agradecer especialmente ao mestre Giuliano Mazzuoli ter vindo propositadamente a Portugal para o lançamento da nova coleção Carrara. É uma edição limitada de um pezzo, porque não c'è mai um orologio uguale a um outro. O quadrante dell'orologio, questi indici, appliche o indici importanti, rappresentano i blocchi di marmo che sono nel piazzale di chi lavora in marmo. Ecco, e questa è la storia dell'orologio di marmo. Ti piace? Spero che ti piaccia e che ti porti fortuna. Allora, tu mi dai la mano per la Obrigado, Giuliano, e obrigado também a Anselmo, obviamente. Eu vou falar como amigo da marca e como recentemente embaixador da Anselmo e obviamente, estando a Anselmo a representar o Giuliano e esta marca tão distinta e tão diferente.